Olá meninas, como vão? Hoje eu vou mostrar para vocês como editar uma foto. Tipo assim, para doação, essas coisas. Então, vou começar com essa ferramenta aqui do Photoshop CS5. O novo. Vou pegar aqui. Tem 163 e 208. Fazer ela 163. Porque eu quis mais essa ferramenta aqui, ok? Aqui, fazer 208, muda de ideia. Tem essa bolinha aqui, ó. Essa bolinha que tá aqui no meio da língua dela. Então, pessoal, eu vou pegar essa bolinha e colocar em qualquer canto. E vou virar. Aí eu clico no Enter. No Enter do teclado, Enter, tem ao lado dos números e ao lado das letras, ok? E vou dar aqui, ó, Enter. Deixa eu colocar a manga aqui. Aí, pronto. Aí eu vou aqui em filtro. Em filtro, vou aqui em tornar aplicação 333, máquina de nitidez, tornar arestas nitidas, tornar nitido. Eu clico em tornar nitido. Agora eu vou colocar em máscara de nitidez, raio 3, densidade 20, eliminar pra cá, 15 nível, clica ok. Agora eu vou aqui, vou entrar na nitido de novo, aplicação inteligente de nitidez. Fiz uma foto toda doida ali. Então, pronto, cliquei. Então agora, sempre você vê, se ficar, não ficar muito, muito exagerado, eu clico aqui, ó. Ficou exagerado. Pronto, desfazer. Vou desfazer. Clico aqui pra desfazer, editar. É, tipo, vai ter a palavra desfazer, tornar mais nitido. Então, vou aqui em nitido, vou clicar em tornar nitido. Pronto. A minha foto tá boa. E se você quiser dar essa tela pra preto e branco? Ok? Aí você ajusta o tamanho que você quer. Isso aí eu não vou ensinar não, porque eu acho que vocês sabem, né? Então, beijos, espero que eu tenha ajudado. Nunca deixe de se inscrever no canal. Segundo vídeo. Espero que vocês gostem dos meus vídeos. E que... Obrigada. Tchau, beijos.